Valeu, Lé. Deixa eu Então tu marcando aqui, fala. depois eu anoto para. Tô Perde aqui já. novo. Bora aí. Pô, Perde. esse mapa eu curto, hein? Esse mapa eu sou bom demais, moleque. Que é isso, rapaz? Nem o Virtus Pro segura nós. Agora vai, hein? Ó. E cara, tem um cara da staff da Twitch no teu stream, cara. Tem? Be right Gerard back. TV. Tenso, hein? Caralho, molecão. Ô, Ô, louco, que moral. Vamos lá, faz o seguinte, Brown. Brown e vida, vira pra esquerda no canudo ali. Fer e G5 vai pela direita. Rush B aqui. Vou magar pra vocês. oh, louco. Bora. Pega C4 só. Eu bando pra você, Brown. Vai que vai, moleque. Meta. Se eu tô na casa da Cade, não. Eu tô na minha casa, velho. Olhou, plantou, banguei, Brown. Dois aqui, dois aqui, dois aqui. Um M e barril. Baixo, barril, baixo, baixo. Cabecinha. Barril, barril, barril. Tem um ainda. HE, barril linha. Peguei o Boa, barril. peguei do areia. Baguei sem saída. Cimento tem, acho, hein? Cimento e costas. Costas, cimento. Peguei costas, cimento. Tomei mel. Boa. Importante o fone, hein? Escutei os caras pelo fone essa, velho. Na raça, moleque. Boa, galera. Vamos fazer o um anti-eco aí que a gente tocou contra o Virtus Pro, João. Nossa, só mata cara. O pistol, cu não passava uma agulha contra o Virtus Pro. O Fer lá matando os caras, nego pulando de scout, não tava vendo nada. Vamos 5 cima aí. Nossa, não passava uma agulha. Eu comecei a tomar tiro de scout e falei, meu Deus. O cara vai ficar pulando dentro de todo mundo, velho. Fer mandou pra caralho esse round. Vambora. Vai lá meio já. Fica um no balão aí marcando, velho. Enquanto a gente vai aqui. Tá aqui, na árvore, na árvore. Boa. Ô, G5. Que beleza, hein, G5. Ô, Ferzica, que beleza. Beleza, G5. Duas rajadas, dois HS. Tá voltando, G5 que eu conheço. Sim, tô voltando. Nice. Não passava um tijolo de tão apertado. Olha o Kaique, que tijolo, rapaz. Isso aqui é. Pensando o quê? Vamos dominar o esgoto agora, Bidão. O Brown, marca lá o parquinho pra gente. Fer ligação, a gente domina o esgoto aqui. Eu, Bida G5. 1, 3, essa. Vou bangar a Bida, vai lá. Eu marco depois o sapão. G5 tá errado já, né, Cone? É, serve isso. Eu sou ligação. Não liga. Posição aí, olha lá, ó, o caranguejo, olha o caranguejo, olha o caranguejo, ô, oh, beleza! Vem, pega aí, caramba. Vou entrar essa pão aqui, Bida, vou entrar essa pão, Bida. Vai ter que pegar essa cara do GG assim. Nossa, quase um tá ligação, né? Sua. Não olharam o cara da ligação, ele tava aqui, eu acho, cara. Deixa o amigo dele morrer, então, cara. Eu, G5. Ô, Bida, banga pra mim pro G5 agora. Brown, marca o parquinho, fer ligação. Demorou. Como é que eu vou? Marcar, comigo dominar o canudo ali pela esquerda. Tá. Vamos lá. Vou bangar lá. Deixa eu trocar essa decoy, mas acabei ficando com ela. Banga pra gente aí. Alp. Banguei. Banguei ainda. Recuou. Vou colocar uma ponte. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. A ligação no meio da escada agora subiu a ligação. Peguei no pé, tá morto. Donation do Magzinho, Fallen, tem FPS baixo, vamos 640 com 180, vamos estão com a maioria dos luzes mais altos. Pode dar uma olhada, Mag. É meio ruim com essa resolução porque é muito ruim a qualidade, né, cara? Tô no jeito, gente. Muito. Tem barril ou nem? Papão e areia. Acho que tem. Vou molotovar areia então. Tá no jeito, vai. Baixa na direita. André Guilherme Cardoso, Fox for Geek, cabeça de rolão, representa a mesa, valeu, parceiro. É só hold, pessoal, só hold. Eu morri ali pro alto. É uma coisada, né, João? Feia, cara. Valeu, querido. Man School, uma donation de boa só porque o Bida tá carregando na série. O Bida tá tentando, Bida. Vamos devagar essa. Fer ligação, Brown parquinho, nós três aqui por baixo. Vamos dominar de novo ali. Vamos. Ô, G5, ajuda a dominar a ligação essa lá. Depois que estiver pronto, vocês, banco, vocês abrem e matam o cara lá. Tá. Um, dois, três e. Tem um, mais um de sapão pro esgoto aí, pode ser aquele avancimento. Vou passar, gente, vou passar. Vou ter uma entrada B daqui a pouco aqui, galera. Eu jogo o esgoto do bombe. Alguém joga uma cima e outro ponte. Nossa, puxou, peguei um aqui embaixo. Tem um cabecinha. Peguei. Vamos entrar pra gente. Marcando costas dele. Em cima, em cima, em cima, em cima.
Janela. Ok. Troca a ponte. Fantástico. Comendo embaixo. Dá um pezinho aqui, dá um pezinho aqui. Uma game sem saída aí. O que que tem aqui? Não sabia que dava subir não, velho. Esse bid é muito rato, moleque. Drop embaixo. Baixo parece limpo. Tava por aí também, tava esse cara não? Aqui, parece. O moleque é da ligação, ele deve estar pro banheiro lá. Quero perder minha AWP também, não vou. Ah, que delícia, rapaz! O que você tá fazendo aqui, LGDR? Como vai, rapaz? Um oi pra você. Mais uma pra minha K aqui, foi o kill de número 12.958. Obrigado, Luzene. Obrigado, irmão. Vamos 5 cima aí, que acho que é cuscar de novo. Vou gravar a liga só um pouco, vai lá. Depois eu volto. Eles guardaram 4 armas, não deu certo não. Será, Bidon? Mas vai em cima mesmo, domina essa por aí. Dark, sai! Levanta a mão que é aquele B2, essa foi boa, hein, Dark? Oh, 50 de novo, Dark! Que é isso, rapaz? Se você me mata o coração! Valeu, meu querido. Fazer a ganha e liga. Qual que é a ligação aqui pra mim? Vou fazer essa piada daqui a pouco, Dark. Vai ligação, ligação, ligação. Não, ah, fiz cagada. Valeu, Darkseid. Não tem muito o que falar. Parabéns, meu brother. Capitão Moraes. Obrigado, cara. Valeu, cara. Deixa eu arrumar aqui o Darkseid. Mais uma amostra dele, velho. Valeu mesmo, cara. Darkseid hoje, rapaz. Hoje tá. Só falta levar pra casa. Vantagem. Sendo bom, Sassu. Eu sempre tava descendo ligação esse round. Foi meio loucura que eu fiz de avançar assim, mas eu achei que fosse, dar conta. Tô embaixo. Tô embaixo. Engraçado que o time dos caras tava com esse bom clear ainda, né? Vamos ganhar esse round, eu acho, provavelmente. Liga. E o Costa contra o Virtus Pro. Nossa, acreditei Costa de um jeito, né, velho? Galera, aconteceu igualzinho aqui agora. A gente entrou, no pistol. Sim. Aí o cara avançou cimento, provavelmente. E de repente ele tava nas costas já, velho. Nossa, faltou só infartar pra gritar Costa contra o Virtus Pro. Vai pra guardar uma AWP, tô indo atrás dele. AWP subindo. Banheiro. Banheiro é AWP. Se eu não tiver aqui durante o sorteio, eu perco na alvo. Não, deve sair na sua Twitch, velho. Perde não, fica tranquilo, velho. Depois do campo, os views do Fire aumentou muito. 2.800 pessoas não é pra qualquer um, Kaique. Valeu, cara. Aumentou muito mesmo, velho. Galera, boa. Sensacional, velho. Boa, galera. E assim, que foi dessa ligação, tinha um cara marcando? Pegou. É que o rap que faz com as flechas, sai com a flecha. Deu a cara antes da flecha estourar. Domina lá o Fer e o Bida agora, esgoto ali, vou bancar pra vocês. Brau, marca o parquinho e já assim que vai ligação. Demorou. Satisfação, galera, ter vocês assistindo, velho. De verdade mesmo, velho. Sem sarcasmo, satisfação mesmo, velho. Satisfação, boys. Vou bangar. Banguei. Tá clear, já tá no cimento já. Quer dar pezinho ali, Bida? Pezinho. Alp cima aqui, alp bomba. Bomba. Sapão agora, sapão. Tá liga aqui. Sapão embaixo. Tá liga avançada aqui, isso? Não. Menos se avança no cimento. O cara tá sapão de alp e balão. Liguei aqui, ó. Vai avançar a liga, eu acho. Liga não, liga, não cimento, desculpa, cimento, desculpa. Fazer um fake aqui na B, aí. O cara tá vendo o sapão, velho, sozinho. Colocar o sapão lá dentro dele. Tá. É, só tem ele B2, só tem ele B2 de AK no sapão. Tava aí, na sua esquerda. Baixo. O cara tá de alvo na B1, velho. Tô aqui na B1, velho. Tentar tirar o cara. Tem baixo, já tem baixo. Aguenta aí. Baixo. Vendo. Quase infartei, velho. Você não viu ele correndo, não? Que eu vi, cara. Isso que é o pior, velho. Ai, caralho. Ai, eu ri, cara. Ai, deu ruim, cara.
Ai, meu Deus do céu, meu. Cara, eu não tava preparado pra isso, não tinha operado ele, nem imaginei que ele ia estar ali, cara. Caralho, saiu correndo igual um louco na ponte, cara. Meu luto tá meio baixo, cara. Viu uma coisa? Ah, eu vou de boa aqui, não termina agora, vou pensar essa ponte só. Eu cego pra te ajudar. Boa, areia. Pede uma areia. Areia. E areia. Mal, cara. Mais um B comigo. Areia. Ai, que sábio, cara. Tá entrando B1 já. Velho. Bora, tem gente. Uma areia ainda, hein. Areia, Jessica. Nossa, muito cego. Peguei areia. B1 é minha. Deixa eu achar umas coisas aqui, galera. Eu tô sentindo o jogo meio travado, velho. Vocês vão acreditar em mim, né? Vocês acham que quando eu morro eu tô chorando, mas é foda, velho. Plantei pra cima. Ele pode estar em cima. Tem hora que tava demais, velho. Preciso melhorar meu PC, cara. Meu PC já é bom, velho. Isso que acontece, cara. Clear, tentar botar alto desempenho no CSGO aqui, ver se aqui dá uma, da terra. Uma melhorada, velho. Tem um pulo aqui. Pode ser o Google Chrome que tá. O Google Chrome é muito pesado, né, cara? Consome muita memória, velho. O Google Chrome tá na balada. Tá um pouco. Que isso? Tá à esquerda aí. Pergunta do Furlan, como é que faz pra doar? Embaixo da minha stream tem uma aba, é donation, cara. Obrigado pelo interesse. Valeu mesmo. Vai pra esquerda aí, tem uma balada aí. Uma baladinha aí, ó. Tô mal esse mapa, hein, galera. Tá urso. Dá uma arma aí, vida, monstro. Pega aqui, ó. E da ostentação, moleque. Jogou a Glock, jogo. tá engraçado, né, vida? Pra ver o TK que eu vou te dar agora, parceiro. Vai. Pode dar, velho. Sabe que não pega, né, viado? Venha pra gente aí, do Mac. Já foi. Vai na raça, então. Tava aqui. Uma gama só. Aí mesmo. Não vi nada ainda. Não, se bom. Ele me ligou, não tem ninguém no pé. Comeu. Os caras mandaram bem. Pimenta avançada. O cara comeu. Ah, mandaram bem. Aí eu gostei. Vou matar um. Peguei nada do sapão. Areia. Areia da areia. Opa, que é isso, Bida? Que é a cardida que você tá aí. Que é a cardida. Oh, muito bom jogar onde os caras lá do CT. Agora eu gostei, velho. Tinha um playzinho, rolou uma flash, o cara avançou. Agora foi bonito. Vocês viram o Vale do Cloud9 nesse mapa? Não, onde pega? É ali do. Não lembro se foi de terrorista ou de CT, se foi de TR. Ele vai pegando sem saída do, ali, né? Do bifurco ali. Baca, é bifurco que você solta aqui no cimento. Vou me matar aqui, fazendo uma parada. Sério? Ó, por cima. Balão. Ponte, morreu ponte. Eu tô no cimento, Eu tô no cimento. Vamos lá, pessoal. Eu te digo. Cima W, deixa esse cara cair bomba. Tá legal, viu esse daí? Tá belezado já, viu? Ou não? Vou pegar aqui. Quanto é dentro aqui? Costa, cimento. Diga. Tá jogando demais, viu? Tá tardida demais essa caça, já dá pra lá pra mim aí. Tardida. Que satisfação, viu, vida? Que satisfação. Passa essa capa, Mifer. Deixa eu ofertar o aí, velho. Deixa eu nascer a outra aí, meu parceiro. Vou dar minha ligação mais rápido, hein. Tô juntos. Foi com ele. Léo Master, e aí, Farizão, continue assim, valeu, Léo Master. Obrigado, parceiro. Preciso ajeitar aqui a doação que eu não tô vendo que vocês mandam. Pronto. Valeu, Léo. Finalzinho da mensagem, não consegui ler. Obrigado, velho. Diga. Subiu a escadinha. Tá lá em cima já ou não? Tá, Tô indo liga, atrasado, vou ver. Peguei uma entrada dele. Se ele desce, liga nada, Fer, pode vir.
Ah, tá, tô indo aqui. Maguei uma dois, cara. Tem um embaixo. Na direita ali? Na esquerda. Ali então. Não, não. Era atrás da ponte, sabe? Eu desci do base mesmo. Nossa, velho. Pacotou nós dois, mano. Tô perdendo ele. Meia meia. É três, nega, aqui. Eu dropo. Ah, o Marmaker. Dropo dois, sempre da chance. Ah, tô jogando mal demais essa, velho. Tô precisando pegar esses caras. Segunda chance já que eu tenho. Tô jogando bem essa não. Vamos fazer um rush B bolado aí, vai. Boladão. Tem uma cara. Tá com o banco lá, Bida. Vai pra você. Eu vou ficar esgoto. Rush B não. Toma, tá meio cego, velho. Cego que matou. Caiu, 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 areia, caiu, areia. Areia, você tá indo. Você saiu da saída. Sem saída. Saiu daqui, eu passei pra baixo. Costa. Eu tenho areia também, não? Foi operado, João. Tendo bomb. Aí azedou, hein, galera. Sabia que tinha areia, velho. Ninguém viu ele, cara. Ai, valeu, Fer. Sabia que tinha um cara na areia, velho. A gente viu o cara na areia. Eu falei, pô, tem uma areia. Tem uma areia ainda. Mas tá, ele passou lá pra você sair e não olhou areia, velho. Nunca vi isso. Eu passei e olhei, só que ele tava malotado na rampinha da areia. Tem como ver, velho. Postado embaixo, será agachado? Não, acho que ele tava lá na rampa, né? Na rampinha ali, agachadinho. Porque na areia mesmo. Acho que ele tá na frente da smoke, véio. Pode crer. Tô sem grana em alguém? Pode pegar essa aqui, Bruno. Pega aqui. Romulo! Vocês vão pra Dream Hack sendo em junho, acompanha de vocês, salva aí. Valeu, Romulo. Acho que vamos sim, cara. Estamos programando pra ficar uns 2, 3 dias lá na Europa. Vamos chassi, né? Obrigado pela doação, Romulo. Desde 5. Galera, eu tô negativo, cara. O que tá acontecendo? Vai saber, hein? Puxamos, só pra cima, só pra cima, meio pra cima. Tá meio do caminho ali, na frente do jardim, recarregando, reload, tá aí, tá aí mesmo. Tá aí da direita. Diga. Subindo de cara. Ele tá comendo um walk aí, fala pela direita. Tá. Peguei um. Tô com a cara, tem a cara no meu corpo. Posso pegar. Bate. Peguei. Agora liga já? Aham. Uhum. Deve ter um outro que não tá mirando. Calma aí, Brão. Vou plantar aqui no meio das smokes aqui no... Não é mesmo, velho. Tá. Tem dois smokes aí? Posso gastar minha madeira pra fazer? Não. Vou gastar aí. Smoke! Tá ideal pra estar atrás do... Desviou na smoke. Central, central. Tem um central. Passou pro bomb. Direita aí, B. No Olaf, eu acho. Eu tô na direita, cadê a smoke? No Olaf. Olaf não tá. Costa. Ah, não tem jogo AS, velho. Tá foda, o mapa tá foda, velho. Ah, vou forçar os dois não, velho. Se eu não ver esses caras, ganhar de round, velho. Achei que ia soltar o tiro, velho. Faltou um centímetro pra direita. Vou do Messi meio rápido aqui. Peguei B2. Tem um nigga aqui não? Eu sei. Banheiro. Tem galil aí, velho. Tem uns. Tem smoke pro banheiro. Tem smoke. Vou acabar. Tá faltando tanque aí. Faz uma aquele meio do cara. Ah, subiu no rampa ele, tá? Tá pronto. Tô saco, caminhando. Cabecinha. Atira aqui. Rise.org, eles retribuíram, vocês devem chorar aqui de cima, valeu garoto. Pode dar esquerda. Tô aqui vendo a cabecinha, Fred, tem melhor as costas do C. Tem um banco já. Já tem um banco já, dentro atrás dele. Tá, tem um costas aqui. Ah, banco, checar o banco ainda. Banco último. Tá saindo já. Ó o G5 monstro. Ah! Outro tativo de 5, valeu, valeu. Aí, pokebola. O cara acertou que eu tava ali. É hoje, esse mapa eu tô mais zicado que o Bida, velho. Na academia.
Quer dominar do outro lado do banco? Por que tá precisando muito? Nós não almoçando. Não, eu vou comer cimento até o bombo. Vamos parar, bora. Vamos magando essa pompa direita aqui então, velho. Ferro matando os caras. Vai magando essa pompa aqui pra baixo, pra direita. Não, só tô bangando. Nossa, aqui é a primeira. Nossa, muito cego. Bombe caiu, caiu. Bombe em cima, bombe em cima, 2 LP. Areia, areia, pega areia. Morreu areia, tô no time de alto. Assim, peguei assim. Nossa. Na hora tem que encaixar alguma coisa, né, velho? O cimento forte. Vai, peta, peta, peta. Combate, combate. Toma na bala, velho. Tá zoado, zoado. Já sei. Passou, passou de cimento? Ah, não. É hoje, mano. Passando mal, cara. É hoje, vida. Que delícia a vida. Fala um pistoloco aí, vida. 3B2A. Tá, beleza, eu ferrar então. Ah, não, é 3A. Isso, eu não sou muito forte aqui no piso, não, viu? Mas aí, até que vai. Pô, eu tô indo lá embaixo, né? Dá um pezinho aqui, bro. Tô morto, velho. Aham, pô, você morreu? Esqueci o nome, ficar no barril lá. Vou pegar o que, galera? Vou pegar um. Quer avançar a cimento não, cara? Quer smoke lá? Não, joga de boa lá vocês. Na B2 tem que segurar de CZ. Tem um defuso, hein? Go, go, go! Vou pegar passando no meio ali, balão. Ele se liga, então depois eu volto. Roger! Não tô usando, meu. Aqui no, tá clear ali em canudo, cara. Esse esgoto é meu, esgoto é meu. Agora o cara me viu, o cara me viu, agora o cara me viu. Não é mais nenhum. Pegou o smoke tapão aí? Fugiu um pra base terra. Pode smokear tapão? Daqui a pouco pode preocupar o cima, né? Você tá vendo um, cara. Ok. Ah, porra, um na frente, aí a gente corre pra você, pode passar. Nossa senhora! Eita! Tem graça de acertar o cara de costas. Plantando já no lacra. Plantando, embaixo já, cara. Tá na portinha, em cima. Tá fora, hein? Tá aí, G5, tá aí, G5, tá aí, G5, cara. Pra esquerda ou pra direita agora? Caralho, tirei a mira, um rampa do lado em cima. Não, só esquerda, Vitor. Passaram cima, velho. Falei que eu tô muito feliz. Tá boa, ajudar. Galera, tinha um pequeno detalhe nesse round que aconteceu, e aconteceu. Assim, ninguém tava olhando cima, e podia aparecer cima, entendeu? Felizmente, felizmente. Nossa liga lá. Fica só, vai ficar aqui, essas quatro aí, cara. Ah, vou ficar bem no meio. Ficar cima? Aí depois eu vou pra cima. Ah, eu vou esconder lá então, na cima, na pedra lá então, depois eu te dou essa dose de cima. Eu não sei nem se vai dar pra chegar lá, mas tem correndo aqui, vamos retardar. Tem meio, tem dois meio, hein. Tô escondido na árvore, eu acho que eu tô escondido. Ixi, tomei uma só, John. Dois atrás no meio, tem uma scout no banheiro. Mega S no meio. Nossa, tem um HS, tem um monstro. Dois cima. Tô ajudado, firme. Ah, não, basta aí. Você? Tô em cima comendo, sim. Eu errei o primeiro tiro e vim tentar lá pra cima, fazer a parada com ele. Olha a cena, tem uma negativa. Dá scout pra mim, dá scout pra mim. Pex, scout, vida, vai. Pex, vida. E o cara passando pra cá. Toma. Ou não. Tinha um no parque, tinha um aí. Aguarda só cair. Tentar, né? Bem difícil. Louco, saiu liga a base terra, não vou morrer não. Pô, fica na posição do Snacks, cara. Como é que você chega lá? Meu Deus, fudeu. Perdeu a cabra. Nem não. Fazer um jogo aí com Sakai, Ebron? Código de Gesseia, uma skate, StarCraft 2. De graça, passa. Uma camiseta. Craft 2. Uma camiseta. Craft 2, nossa ideia. Tá. Cadê? Aí, ó.
Boa, parceiro. Boa, mano. Vai lá, isso, boa. Tá certinho. É, tá bom. Que porta é negociar pros parceiros. Vai lá, pode ir, vai lá. Ai, que porta é negociar pros parceiros. Tô com uma flash aqui ainda, então tá pra auxiliar. Eu vou ruxar o meio, inclusive. Vai ruxar meio ou liga? Meio. Tá, o banco é por cima, vai pro banco. Tá. Deixa os dois pra botar um cara você pegar. Pera, quando eu pedir, você banho. Onde? Sai dos dois. Um tiro de scout cada base, aí é foda. Pô, dupla track, dupla track na direita. Só me foda. Dá pra ver ali. Dois aí. Passou. Tem um lá, na esquerda. Olha o pé dos caras, olha o pé que a gente tá fazendo, vê se pode sair, cara. Vai ter ação dele, vai pra cima da mira. Ah, saiu, seu cara. Vai sair, velho. Vê esse cara aí. Ah, tá, tem um ali, tem um ali. Nossa. Ô, Brown, fica aí, viu, cara. E 5-7 embaixo, hein? Agora você vai sacar e o Bidão. Tá com uma faca. Ai, caralho. Tô gordo. Pô, troca aí, Jacinto. Os caras nem pelotaram a bomba, ele pressionou o meu. Não. Você viu o pezinho que o Bida sabia fazer, galera? É brincadeira, né, velho? Cada uma. Lotaram. A gente tá indo pra frente. Não! É louco. É Jacinho que a gente conhece, tá de volta. Ei, Jacinho que tá de volta. Six back, hein? Six back. Mata alguém com a chuva de bala, galera. Que gostaram isso? Dessa, pessoal? Essa foi boa, hein? Nossa senhora. Aprendeu comigo. Eu acho que você não acertou nenhum tiro, velho. Que é pior a situação, velho. Nenhum tiro, sim. Boquei esgoto lá, velho. Terminar? Aham. Flashback. Smoke. Andaram descendo, ó. Smoke boa. Nossa, mora a verdade desse cara aqui, ó. Nada de esgoto, cara. Vê se me ensina esse smoke, eu vou ver. Tem flash aí, Fernando? Hein? Não, não tem nada. Esse tipo. O cara tá me vendo aqui. Tá gravado, eu vou pingar ele. Deploying flashbang. Você vai ficar cego. Top aqui. Ah, toma HS. Dois, fala. Um toma HS, dois, um passando. Passando. Pegou a AWP, o AWP entrou com o toma HS, entrou primeiro. Dois banheiros, galera. Dois. Um 9, um AWP. Um liga, né? Tem um ali embaixo da B lá. Tem um esgoto, Throwing smoke. Vou pegar o da liga. Tô na van aqui, velho. B da liga, os dois em cima agora, galera. Tá podendo tentar abrir um. Toma HS, cara. Toma HS. Tô aqui no bloco. Eu não entro ainda, não. Pegaram que matou o G5? Peguei. Banheiro 1. Ah, muito azar, velho. Banheiro vindo, Fidão. Os dois estão zoados, bro. O AWP tá zoado. Eu dei tiro nesse cara aí. T4 caiu e tá no bomb esse cara. Boa, galera. Ah, galera. Muito Murphy, né, velho? Não é possível, velho. É hoje, galera. Que delícia. O que tá acontecendo, velho? Dropa a W aqui também. Manda essa W aí, Drão. Na moral, dá pra mim também. Dá pra mim que eu tô sem nada, cara. Eu dou uma... Tá fazendo o quê? Joga pra cima, joga pra cima. Dá essa W pra mim, vida. Caralho, fiquei sem nada agora. Eu vou ficar acima de algo. Você quer que eu fique no banheiro? Pô, você que sabe. Pegar uma fila e vazar. Tá um fixo aqui ridículo. Se eu morrer, que se foda. Throwing flashback, laying down smoke. Brown, fazia aqui, Brown. Aonde? Aqui. Deploying flashback. Chega. Flashback. Laying down smoke. Eu tô no banheiro, pai. Peguei. Eu vazei pro bomb, cara. Tô zoado. Tá na base terra, já. Peguei. Tá banheiro, mano. Tem aqui um balão. Um parquinho último. Peguei um flor do parquinho já, velho. Ah, não. Peguei no balão. Parquinho saindo aí. Boa. Vida.
Delícia, hein, galera. Agora vai, hein. Sentindo que a zica saiu. Vou pescar a ligação essa. Avança esgoto boa. Vocês aí, velho. Enquanto comigo ali na porta, tipo. Vou invocar meio, velho. Coloquei esgoto. Throwing smoke. Throwing smoke. Throwing flashbang. Nossa, rush aqui, eu acho. Muito certo. Canapé! Sapão, talvez? Bifurco, bifurco, bifurco. Bifurco. Sai da liga, tá aí. O Brown é desesperado, velho. Não aconteceu nada, velho. Falei, pode ser o caralho. Pode ser o caralho? Ó, você bota aí. Eu vou fazer aqui. Bota aqui. Tem mais lá. Tem mais, tem mais. Throwing fire! Vai estar aí, mas. Liga. Tem quatro, né? A mesma coisa. Nada, velho. Atirando ele pra frente e pulando, velho. Manda aí, manda. Vocês viram, velho. Não funciona, velho. Dá pra frente, não funciona. Muito bom, velho. Que foi isso? Cara? Ah, tá testando o jogo, pô. Pegando conhecimento no final de ano. Custa nada, né? Eu também não sei executar recorde. Moleque, foram 20, velho. 20 dando pra frente. Pega a dica. Fica a dica aí, tá, galera? Fica a dica. Sobe! Tem em cima, Flávio. Tem aqui no. Pô, tá, vocês smokou os dois lados, né? Sim, mas só balão, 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 perto do balão. Muito perto do balão. Balão ainda. Faz uma flash por cima, alguém aqui pra mim. Bifurca. Banguei. É. Peguei um balão, vai, peguei um balão. Nem sente que mais. O B tá aqui, cara. Muito cedo, Brown. Porra, Bita. Tomou muito dano, cara, tudo bem deslizado. Não, meio, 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 Fábio, meio. Peguei C4, tô usado, vou ficar com life. Throwing flashbang. Tô com 100 de life, mano. Calão, morreu. Mais um balão. Mais um balão. Dropei balão, dropei balão. Ah, cacete. Dois tava na bifurca. Outro meio, outro meio. Balão e meio. Dois meio. Dois indo no banheiro agora, um voltou pra marcar costas. Um na escada no meio, mirando ligação e banheiro. Vou subir banco aqui. Tá na escada na sua esquerda, já sempre olhando aí. Tá. Vai, tá. Tá entrando de liga, pra dois não, pra dois não. Vamos, Brown, vamos que é sua, Brown. Cai nessa liga que é nós. Vai, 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 cai nessa liga que é nós. Volta, seu filho da puta. Nossa, os caras estão vazio já, velho. Tomar mesmo. Não sei da flash, bro. Dá uma arma pra mim, ô. Eu banguei, cara. Eu vou bangar. É, foi... Alguém tem flash? Tem, vou bangar, banguei. Como é que você atira? Ah, eu sabia, cara. Ah, tem o coach, né? Agora a próxima vez eu tenho tempo agora. Vamos fazer um ciclo, vamos fazer um ciclo marotada dessa, né, Fer? Quer avançar, não? Não. Vamos fazer alguma marotagem aqui. Escondeu algum lugar, eu tinha atenção, sei lá. Não, faz o seguinte, Fer, pega o pai, pega aqui, ó. Mata um cara vindo. Pezinho, bro. Sem ele te ver. Pô, que você sobe uma tela. Ah, tem cara na minha cabeça, eu acho. Não dá pra ver, não é aí. Ainda vai ser. Você é louco. É, falar pra você na minha cabeça. Tu é cego já, o cara passa. Vamos matar um matar aqui, eu vou rasgando e te mata, velho. Até mata, né, man? Pode morrer antes. Raidri, manda o Bidão pegar mata pombo. Bidão é monstro. Valeu, Raidri. Obrigado, João. Relaxa, Fer. Vou ligar o Fermulho aqui. Ah, tá com Deus, galera. Confia. Não, tô pinando hoje. Nossa, tá com Deus, banheiro 1. Uma bala, véi. Tá entrando agora, Brão. Você tá agora, entrando agora, entrando agora lá. Vou pelo banco. Só um bomb de espalho. Passando bomb 1. Bomb. Plantou bomb, você bota a bomb. Eu tô pra direita, assim. AWP indo, cara. AWP bomb. Teve a chance, G5, teve a chance. X71. Pô, não deu certo, firmou hoje, galera. E agora? Eu vou tentar aqui, velho. Ó, se liga, se liga no esqueminha agora, hein. Então, cara, a ligação segue. Eu vou saber, vou falar. Vou passar a ligação, hein.
Vamos, vai lá, gente, vai lá, gente. Vou bangar. Move it, move it! Comprou tudo, bro. Tô vida louca, tio. Última movimentação, mano? Por que você quer? É. Throwing flashback! Banguei. Tem dois em cima nesse game. Ô, louco, não dá pra mim. Avançamos, hein. Banguei. Flash, puxar? Já tem um bastião já, galera, enrola. Tem aqui, tem aqui. Vou pro buffer. Tem aqui. Ah, bateu, bateu, bateu. Bateu, cara, desceu. Você me dedou, caralho. Cadê, bro? Opera, opera. C4 com o pé na base, moleque. C4 vai estrear na frente do lado. Um balão. Balão e o meio. Meio agora. Um pato lá no meio. Eu tava nas costas de dois, que azar, tive que voltar. Vamos passando pro balão aí. Gostaram? Lá, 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 lá. Aí era na fonte ali, velho. Boa cultura, cabeça. Os caras tão jogando bem esse mapa, tô vendo certinho, velho. Apesar de não ter ninguém marcando ligação nesse round. Ainda já saí da liga. Aí, passou, calma, passou, passou a bomba do A, passou a bomba do B aí, amiga! Acabou de passar a bomba, vai pra direita, juro. Passou pra direita já. Tem no parque, tem no parque, tem no parque, na esquerda. E um pra direita. Nossa, mano. Na esquerda, viu? Peguei. Direita, é pode ter descido de algum lugar, eu tô no bombe. 100% certeza. Aí, ó. E aí, Felipe Victoriano, susta, meu querido. Pega, pega, pega. Pega, pega, pega a snapa, pega a snapa. Ó. Quer arma alguém? Passa pra cá, pessoal. Fala, o Mark Clay mandou você pagar a arma dele. Oi? Fala de Mark Clay mandou você pagar a arma nossa, dele. Nossa, Mark Clay, você tá devendo pra Mark Clay? Você tá devendo pra todo mundo, velho. Foda, viu? Andei não pagando o Cortez aí, mano. Tá ligado? Eu falei, tá devendo até a onda aqui na boca. Tá foda, viu, velho? Throwing flashbang! Flashbang! Tá cheio de caixa aqui. Nossa, seu torrente, brother! Nice, me dá. Ah, era época no ano passado, né? Flashback! Balão, balão, Fer. Eu tô zoado, já é com ele, tô com 10 dias. O esgoto é deles? É, mas eu vou. Tem um esgoto, esgoto, tem esgoto, saiu o cara aí. Peguei esgoto. Essa eu tô aqui. Tem um balão, velho. Não sei onde ele foi, velho. Onde tem balão? Tô mirando tinha, balão. Ele saiu fora, velho. Oi, tá ligado? Ah, ele voltou a Bastec, eu matei dois caras nas costas. Eu tô Bastec aqui. Eu tô mirando liga aqui, cara. Peguei um Bastec. Ah, mais um, vai passando meio, vou dando um, meio, vou dando um. Nossa, quase que eu morri, né? Raul Cardoso, falando um mito, abraço, te admiro muito. Valeu, valeu, Raul Cardoso, abraço pra você, cara. Obrigado pela mensagem de carinho aí, no chat, obrigado. Aí. Valeu. Fazer um esquema, eu vou subir pro balão. Mais um liga. Que isso, mano? Mais um liga. Fique bom, seu viado. Liga, tá vindo o walk, vindo o walk na liga. Pegando nas escadas. Aí, tá aí mesmo. Liga aí, nas escadas. Aqui, daqui, daqui, daqui. Aqui, ó. Ai! Na direita, na direita escondido. Direita escondida aí, galera. Esquerda, sua vida. Aí escondido aí, ó. Direita aí. Ah, não deu pra ter matado o último cara, né? Valeu, valeu, GG, galera. Vamos jogar mais ou não? Bora. Com meus jogos. Que horas são agora? Ah, 5:30? Não tem nada pra fazer, vamos jogar mais uma. O cara pergunta o horário só pra fingir que tem alguma coisa pra fazer, tá ligado?